Beleza. Eu tô tentando salvar você! Ele fez assim, tipo... E você naquela... Aí eu mirei direitinho. Ficou irado. É, você me salvou. Foi irado. Ô, Liz! Vou sentir saudade. Também. Tchau. Liz! Olha só, Liz, me desculpa. Você sempre pede desculpa. Dessa vez é pelo quê? Pela festa? Aquilo foi a maior bobagem mesmo. Tá, mas eu tava falando do seu pai. Eu imagino o que tá passando. Se eu puder fazer alguma coisa pra ajudar... Eu acho que nós vamos pra Oregon. A minha mãe sempre diz que lá é bem legal. Tá tranquilo. E também, papai não quer a gente aqui durante o julgamento. Liz, eu não... Tchau, Peter. Seja lá qual for o seu problema, espero que resolva.